neste momento, você é o nosso convidado para conhecer um pouco mais sobre o alcance do movimento da Seicho no Ie. Instituída em 1º de março de 1930 no Japão, teve como fundador o sagrado mestre Masaharu Taniguchi. Ao lançar 1000 exemplares de uma publicação denominada Revista Seicho no Ie, que significa Lar do Progredir Infinito, ele começou a propagar o ensinamento Homem-Filho de Deus, que desperta a natureza divina e exterioriza a potencialidade infinita do interior das pessoas. De modo imediato, leitores passaram a obter graças de toda a ordem, de curas à realização de sonhos, de harmonia familiar à prosperidade, manifestando a sua imagem verdadeira, que é o eu verdadeiro originariamente existente. Indo à procura daquele autor, referindo-se a ele como mestre, milhares de pessoas se reuniram espontaneamente em torno de um movimento que logo se popularizou em todo o Japão. Tamanho impacto consolidou-se pela força do pensamento iluminador, alicerçado pelos três pilares da doutrina fundamental da Seicho no Ie. Só existe Deus e a imagem verdadeira. O ambiente é reflexo da mente. Todas as religiões emanam de Deus universal. A base do ensinamento encontra-se em sua literatura, principalmente a coleção A Verdade da Vida, que começou a ser publicada em 1932. Já no ano de 1934, um exemplar que havia chegado do Japão na mala de imigrantes foi parar nas mãos dos irmãos Daijiro Matsuda e Miyoshi Matsuda. Daijiro, que estava acamado, acometido por uma grave enfermidade, curou-se com a simples leitura. Convicto das benesses que o ensinamento do homem filho de Deus proporcionava, divulgou-o cruzando a cavalo a colônia japonesa, produzindo prodígios na vida das famílias, tais como curas consideradas milagrosas. Com o esforço conjunto de grandiosos pioneiros, logo a Seicho no Ie se disseminou e em 1951 foi fundada a União Nacional dos Núcleos, no mês de janeiro. Em maio desse mesmo ano, a sede internacional da Seicho no Ie, em Tóquio, autorizou a criação da sede brasileira, localizada no bairro do Jabaquara, zona sul da cidade de São Paulo. Em 1955, foi inaugurada a Academia Sul-Americana de Treinamento Espiritual da Seicho no Ie de Ibiúna. Com um grande incentivo, proporcionado pelas duas vindas do sagrado mestre Masaharu Taniguchi ao Brasil, em 1963 e 1973, iniciou-se a divulgação em massa entre os brasileiros. Especialmente na década de 1970, a Seicho no Ie ganhou espaço na grande mídia, aparecendo em programas de rádio, televisão e nos principais jornais brasileiros. A instituição se tornou uma das mais populares, influentes e estruturadas entidades religiosas do país nas décadas de 1970 e 1980. Nessa época, foram inauguradas centenas de sedes próprias, onde até hoje se realizam as reuniões da Seicho no Ie. Resultado de uma grande expansão na divulgação do ensinamento, foram criadas as regionais doutrinárias, atualmente mais de 100, que cobrem todo o território nacional. Mais academias de treinamento espiritual, que hoje totalizam 7, começaram a ser erguidas a partir dos anos 1980, aos moldes da Academia de Ibiúna, realizando seminários e cursos com grande sucesso. Convenções nacionais arrastavam multidões a ginásios e estádios. Seminários da Luz começaram a reunir milhares de pessoas, todos os anos, nas localidades de cada regional doutrinária. Nos anos 1990, o Movimento de Iluminação da Humanidade se torna também Movimento Internacional de Paz pela Fé, preparando a organização para as demandas globais às portas dos anos 2000. E chegamos ao século XXI. A tiragem da revista Ascendedor, hoje revistas da Seicho no Ie, Fonte de Luz, Mulher Feliz e Mundo Ideal, bate a espantosa marca de milhões de exemplares impressos
e distribuídos anualmente. Contribuem mensalmente, por meio da Missão Sagrada, várias dezenas de milhares de inscritos. Com a suspensão das atividades presenciais devido à pandemia da Covid-19, inicia-se uma nova era de divulgação em sistema híbrido. São realizadas as transmissões online de seminários, cursos, seminários da luz, convenções nacionais e da festividade do Santuário Rosô, todos com grande sucesso de audiência. As atividades na modalidade virtual são expandidas, tais como visitas de bênção e reuniões de adeptos, havendo casos de surgimento de associações locais que não existiam presencialmente. Milhões de visualizações por ano são registradas no canal oficial da Seitianoye no YouTube. As interações e curtidas não param de crescer em nossas redes sociais. O podcast SNCast atualmente figura entre os mais compartilhados no segmento religião e espiritualidade, tornando-se um sucesso de alcance global. A Seitianoye do Brasil passa a se utilizar de modo ostensivo das tecnologias de comunicação para atuar em prol da construção da base da nova civilização. Adequando-se às necessidades da nossa época, difundimos estilos de vida de baixa emissão de carbono. No ano 2000, a Seitianoye se torna a primeira entidade religiosa do mundo a ser detentora do certificado ISO 14001. Em 2009, foi a vez da sede brasileira também conquistar essa certificação, o que fez da instituição um modelo de gestão ambiental respeitado mundialmente. Orientados pelo Supremo Presidente da Seitianoye, professor Masanobu Taniguchi, passamos a praticar ações estimuladas pelo sistema baseado em projetos, por meio dos clubes de horta orgânica, artesanato e bicicleta. É colocado em prática o princípio segundo o qual Deus, natureza e seres humanos são originariamente unos. Especialmente após o fim definitivo das restrições do isolamento social impostos pela pandemia, voltamos a realizar no formato presencial majestosos eventos, tais como as convenções nacionais, os seminários da luz e o Congresso Latino-Americano de Educação da Vida. Atualmente, a família Seitianoye está a postos para acolher calorosamente a todos nas sedes espalhadas pelo Brasil, nos nossos mais diversos eventos e atividades. Quanto à sucessão do centro do movimento, por ocasião do passamento do Sagrado Mestre Masaharu Taniguchi, no ano de 1985, deu-se a transmissão da Sagrada Tocha da Verdade para o Sagrado Mestre Seicho Taniguchi. Quando este retornou ao plano espiritual em 2008, foi sucedido pelo professor Masanobu Taniguchi, atual Supremo Presidente. Sempre a tomar como meta e horizonte as diretrizes da sede internacional da Seitianoye, a Seitianoye do Brasil consolida seu propósito de levar a todos os lares do nosso país, da Ibero-América, da África Latina e do mundo inteiro, a verdade homem-filho de Deus, que desperta a natureza divina e exterioriza a potencialidade infinita do interior de todas as pessoas. Muito obrigado!